stars in the sky. It ain't a stick up and I ain't gonna lie. It's out of pick up to the moon, I'ma fly. I'm talking to a place where the tears are dry. I just wanna go where you are. So past the planets and stars, your beauty astounds me. Oh my God, your grace makes me wait more than a parcel. Extreme, so not natural. Everything about you I so had to know. Famous too, your shine is immaculate. Your name is too, you speak from some magic lips. Magic lips, hey, magic lips, hey, magic lips, magic lips. Magic lips, hey, magic lips, hey, magic lips, magic lips. There's something about you. There's something about you. So joyous, amazing, and other. Out of this world, no ordinary lover. Not only lover, but definition of the omnipresent, most high, on top like butter. On bread, daily bread. More than a butler. Speaking of your presence gets me to stutter. Where you go, I'll go for show. Cause I give you my soul. And I just love how you're in control. Even in the bed, you know how the story goes. So I trust you with my whole corazón. This is my heart and this is my song. And I'ma sing forever. You not only made life better. You saw the raining gray skies and you changed the weather. All the planets, angels witness. Eyes of passion, lighting trenches. Unexplained mercy, never ending. With all this light that you sending. Regeneration, no pretending. You center station, so extending. Your arms to me, I am mending. Now I can come to you, run to you. Stick like gum to shoe. Nothing cannot separate the love for you. Oh, what a pleasure it is to hear. You love me too. You love me too. You love me too. Hoje é o dia seguinte da aplicação, eu apliquei o Enem ontem, que eu filmei pra vocês. Não é regra o jeito que eu apliquei, eu sempre tô mudando e sempre tô passando novas técnicas, novos jeitos pra vocês de como aplicar, então sempre eu mudo o jeito da aplicação. Dessa vez eu só apliquei na raiz mesmo, passei óleo nas pontas e usei esta máscara aqui de tratamento. Como vocês veem, ela acabou toda e... pra mostrar pra vocês que eu uso realmente o que eu indico aqui no canal, pra vocês verem que é um produto de qualidade realmente que eu uso mesmo. E o meu cabelo tá seco assim, não usei secador, não usei chapinha, não usei nada, tá? Ele secou naturalmente de ontem pra hoje, na verdade ele secou ontem, eu dormi e ele acordou assim. Ele fica sempre com essas marcas porque aqui eu ponho atrás da orelha e aqui eu sempre prendo de coque, tá? Muito calor pra deixar solto, então ele fica assim. É isso, espero que vocês tenham gostado. Um enorme beijo, clica bastante no gostei, se inscreva no canal se ainda não for inscrito e até mais! Dance like gay, dance like gay. Till my clothes fall, till my clothes fall, till my clothes fall.